E o Pitico, a melhor partida do Pitico aí pelo Flamengo aí. Depois de anos. A passagem do Mateuzinho livre na linha de fundo, cruzamento para trás. Olha só para Andreas, bateu! Toma. Gol! Tem que ficar. Ele tem que ficar. Andreas Pitico Pereira. Área, quase tem que chegou permanecer. André, Samuel.